Fala galera, beleza? Vocês estão bem-vindos aqui no canal. Estamos de volta aí, rapaziada, com mais um vídeo de Free Fire. Se vocês gostam dos vídeos, se inscreve no canal, ativa o sininho para se sair de novo, você receber, tá bom, rapaziada? Deixa o like aí, né? Rapaziada, comenta aí se o mapa vocês quiserem que eu faça, ou então solo, duo ou squad, né? E rapaziada, vocês aí, os inscritos, botem aí, vocês que jogam Free Fire, bota pv.fire e eu quero jogar com vocês, os inscritos, tá bom? E vamos pro vídeo. Começar a partida. Acompanhamos outro personagem aqui, rapaziada, o Max. Rapaziada, o canal é assim, é um vídeo só, pronto, um dia sim, outro não, que eu faço os vídeos. Um dia sim eu faço um vídeo, outro dia não, né? Mas tem 2 dias que eu não faço vídeo, 2 dias eu faço. Então, vamos que vamos aqui. Não esqueça de dar o like, comentar. Caibir mais aqui, tipo. Tem um cara ali, eita. Tem muita gente caindo ali ainda. Granada. Vou pra banda aqui, rapaziada. Tinha uns caras ali caindo já. Ó. Tá rolando treta aqui. Eita, mano. Tem que pegar a arma aqui. Tem um carro aqui. Acho que eu vou dizer carrinho. Eita, tem 4 caras me atirando aqui, mano. Tô levando bala aqui, travando, né, o celular, mas acho que eu vou restaurar esse celular aqui, rapaziada. Fica bugando. É, né, rapaziada? Fica só bugando, né? Vou restaurar ainda esse celular porque tá só bugando. Eu tenho um aplicativo aqui, mas não. Clear Master, né? Mas não para de bugar. Antes você pode ver o primeiro, segundo vídeo.
Não bugava, agora não sei por que tá bugando. Não tenho muito aplicativo. Vamos partir daqui. Vamos cair em H, rapaziada. Matagal só dizer carrinho.
Violei, né? Agora vai matar. Tudo contra eu, todo mundo conta, fica todo contra eu. Toma. Bugando assim mesmo vai dar certo. Eita, danjo. Lá pra pique. Então, masoquista. Eita. O cara me deixou com um pouquinho de vida. Rapaziada, esse foi o vídeo. Espero que vocês tenham gostado. Comente aí, né? Ative o sininho para se inscrever de novo, você receber as notificações. Tranquilo, rapaziada? Comente aí, deixa o like, se inscreva no canal e ative o sininho, né? Então, falou, é nóis, fui!